No Planeta Xuxa, um papo sem limites com Elaine e a intimidade do craque Ronaldinho. As Marias Chuteiras continuam atacando? Tem ainda Negritude Júnior, Jota Quest, Zé Ramalho, Pepe e Neném, Lulu Santos e um grande agito na casa de Xuxa. Uma tremenda festa para a estrela Toni Braxton. Neste domingo, 2h15 da tarde, Planeta Xuxa. Se der pra votar lá na sua cidade, tem que justificar o voto, viu? Num formulário igualzinho esse aqui. E é só preencher do mesmo jeitinho que tá no título de eleitor e entregar no dia da eleição, em qualquer sessão eleitoral ou nos postos dos TREs. Não paga nada não, viu? Mas ó, tem que prestar atenção pra justificar direitinho, tá? É, mas quem vai precisar de uma boa justificativa é você. Eleições 2000. O Brasil que a gente quer começa com o seu voto. Samsung na frente. A revista Quem mostra quem foi aonde, quem deixou de ir, quem tem o quê, quem está com quem. E comprando Quem, você preenche o cupom e participa da promoção Quem Vai Querer. Concorre a 4 carros importados e a 1 helicóptero no final da promoção. Revista Quem mostra tudo como ninguém. Toda quarta nas bancas. Amigo, a gente quer sempre perto. E olha o que os amigos da escola estão fazendo aí, bem do seu lado. Esta é Betty Wright. Ela conta histórias e ensina arte de origami na Escola Municipal Santos Anjos, no Leblon, Rio de Janeiro. É isso aí. Todo mundo trabalhando para melhorar a educação no Brasil. Participe. Seja também um amigo da escola. Um projeto Rede Globo. O Rio que criaram um clima na telinha, agora em CD. Quem me vai entregar as emoções? Quem me vai pedir que nunca me abandone? O melhor internacional de novelas. É som livre. Já nas lojas. Filha, você vai casar e tem umas coisas que você precisa saber. Tipo? Se você vai ao supermercado, quem guarda as compras? O Zé. Claro. Você faz a comida. Quem lava os pratos? O Zé. Agora, se você tem uma festa e o Zé tá cansado, você tem que ser compreensiva. Deixa ele descansando e vai sozinha. Todo sabor Sadia. Pratos congelados realmente gostosos, porque o mundo mudou. Todo sabor Sadia. Evoluindo junto com você. Você disse que as bolsas asiáticas subiram? 8 pontos. A CBN acabou de dar notícia. Pô, ontem eu li que estavam em queda. Quem caiu foi o técnico do seu time. Mas ele estava prestigiado. Falar em prestígio, sabe quem estava no show do Chico ontem? Chico? Já vi que você não ouve a CBN. Você vai ficar pra trás. CBN, a rádio que toca notícia. Verão, Lojas Renner. Neste domingo, o Megaton vem cheio de gás. Vamos cantar pra subir, que tá na hora do bode vai passar, minha rolinha. Neste domingo, 4 da tarde, Megaton.